A gente rompeu com a heterossexualidade compulsória, com a teoria binária, do sexo binário. Uhum. É legal a gente encontrar palavras que possam designar e que são já de uso das próprias pessoas que não se encaixam no, na binariedade, né? Nessa bipolaridade até do homem e mulher. A gente quer ter voz ativa no nosso destino, manda.